Futebol capixaba nasceu no início do século 20. É. Eram peladinhas de rua. Os primeiros clubes se organizaram em reuniões de amigos. Os primeiros patrimônios foram comprados em cota de dinheiro. Quer dizer, os clubes surgiram com amor ao futebol. O Rio Branco, por exemplo, se chamava Juventude Vigor. Depois alguém deve ter imaginado que isso parece marca de leite e mudou o nome do clube. E assim foram surgindo. Alguns ficaram pelo caminho, mas outros conseguiram crescer. Sempre foi uma coisa que teve muito a ver com o ideal, cara, com o idealismo, com vontade de fazer a coisa. Quando os dirigentes que agiam assim pararam e não foram substituídos, a coisa foi para o brejo. Eu tenho um trinômio. O futebol, acima da técnica, ele é organização, é disciplina, ele é planejamento. Se você não organizar, não disciplinar e não planejar, você não chega lá nunca. Desde quando eu cheguei aqui no Rio Branco, o Rio Branco já tinha essa fama de raça, a raça alvinegra. E sempre teve e continuou na nossa fase, na nossa época de Rio Branco. E isso foi um fator maior que nós tivemos para vestir a camisa do Rio Branco e ganhar muitos títulos. Você fica num clube porque é amizade, né? É respeito, estrutura. E tudo que isso aí a Desportiva tinha. Foi aonde eu fui cativando amizade, respeito e respeitando todo mundo. E onde eu fiquei esses 9 anos e 6 meses na Desportiva. Eu passei pelo Rio Branco, pela Desportiva e pelo Colatino, mas não foi tanto tempo como fiquei no Vitória. Então hoje as pessoas me conhecem, o Luiz Carlos, não, o Luiz Carlos do Vitória. Então isso ficou isso na história. Olha, temos 45 campeonatos conquistados. Isso contribuiu para que o Rio Branco fosse o clube mais querido do estado. E Branco se consagrou com Kleber Andrade e Manuel Ferreira, que antecedeu muita gente, bem antes que a família Burgão. O Rio Branco foi grande devido aos grandes beneméritos que teve. A era Kleber Andrade foi muito valiosa para o Rio Branco. Acho que foi uma das melhores épocas do Rio Branco. Com certeza ele conseguia, ele tinha o poder de aglutinação, o poder de captação de pessoas. Da gente ver diretores do Rio Branco, diretores da Desportiva, diretores do Vitória, sentados e discutindo sobre o estádio, sobre a obra. Uns dias antes dele falecer, ele me disse: Manuel, se eu não construir aquele estádio, Eu pego um revólver e me suicido. Eu falei: para com isso, rapaz, nós vamos correr. Três dias após, ele morreu. E ele pensava, então, que um estádio maior ia propiciar umas rendas maiores e o clube cresceria com isso. Tá vendo? E ele dizia que o estádio do Rio Branco seria o estádio de todos os clubes. Então, quando ele projetou a ideia em 1970, para 50 anos, a conta dele não estava errada, porque essa conta foi feita em cima do jogo Rio Branco e Corinthians, onde Rio Branco ganhou do Corinthians com o Rivelino, o time do Corinthians completo, nós lembramos disso. Jorge Reis manteve a invencibilidade de tempos de jogos sem tomar gol, e nós tínhamos ali 14 mil pagantes, mais 1.500 caronas e penetras, então nós tínhamos 15 mil pessoas e não cabia mais no Governador Blay. Nós fomos obrigados a vender o estádio porque sabíamos que a escola técnica estava trabalhando para desapropriação do nosso estádio. Aí eu deixei o estádio praticamente, não digo como está hoje, mas com bons lances de arquibancada, com o gramado que foi inaugurado, com vestiário, com aquele, o que tem até hoje, muita coisa, 80% foi deixado naquela época. Pra onde for, lá também estarei, de corpo e alma sempre torcerei, meu filho branco lancei em seus... Edinho arriscava muito, ele contratava a qualquer preço.
Haja visto esse time de 86, ele foi na Ferroviária no São Bento e trouxe lá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trouxe 9. Fez esse super time aí que disputou em 86, que ganhou do Vasco, que ganhou do Náutico, que ganhou do Corinthians. Em seus braços você é o culpado do amor que lhe deu. Bom, naquela época a Desportiva ainda estava se consolidando como um clube esportivo, né? E tinha como a Vale Rio Doce a sua maior, que bancava mesmo todos os cursos da Desportiva, né? Então sempre era indicado uma pessoa que tivesse alguma influência dentro da própria empresa, né? A Desportiva Ferroviária tinha um corpo de sócios, de associados, que nós, na ocasião, fazíamos o desconto da mensalidade na folha de pagamento. A Vale do Rio Doce nos oferecia, nos concedia recurso financeiro no mesmo montante, mas isso não era a diferença principal. A gente era feliz e não sabia, com 4 mil, 5 mil pessoas em campo, com partidas decisivas entre Rio Branco e Desportiva, que chegavam a 14, 15, até 20 mil, às vezes, torcedores no estádio. Nós saltamos um obstáculo tremendo, que era a tirar o Espírito Santo do ostracismo que se encontrava em termos de futebol para integrar o Espírito Santo na pléiade de valores do resto do país. Neste aspecto, Donaldo Fontes foi um gigante. Quem ficou mais na direção da Desportiva, na parte de futebol, foi Eduardo Ribeiro e Ney Ventura, né? Eu fiquei mais nas decisões de interesse futuro. Então, com isso, nós montamos uma estrutura sólida em que se tentava fazer a formação não só do jogador de futebol profissional, mas como do cidadão. O marco principal foi o ingresso da Desportiva Ferroviária representando o estado do Espírito Santo no campeonato nacional da época. Para isso, nós tivemos que trabalhar muito, lutar muito, frente a forças de interesse político até. Antes de começar o campeonato nacional, nós providenciamos todas as obras que havíamos prometido, né? A construção do tobogã, a cobertura da arquibancada, né? A reforma dos vestiários e os túneis de acesso, né, dos vestiários ao campo, né? Nós nos propusemos, na ocasião, a mostrar que tínhamos capacidade de organização, capacidade competitiva e capacidade técnica no sentido de nos igualarmos aos melhores clubes do Brasil. Na época, nós formávamos jogadores e vendíamos ele depois que ele aparecia no time de profissionais da Desportiva. Foi assim com o Suemar, quando foi para o Internacional de Limeira. Foi assim com o Célio, que foi para o Palmeiras. E foi assim, principalmente, com o Giovani, que começou nas categorias de base, na Copa Gazetinha, quando o primeiro campeonato ainda foi disputado em areia, né? E que já com 18, 19 anos, já disputou seu primeiro campeonato estadual, tendo sido tricampeão com a Desportiva Ferroviária no time de profissionais. Nós tivemos oportunidade de trazer atletas de fora. Nós tivemos com esses atletas de fora, como por exemplo o Fio Maravilha, que na ocasião era conhecido nacionalmente, e nós trouxemos esses profissionais como exemplo para os profissionais locais. Não.
um clube fundado por uma elite no início do século. Né? Isso tem uma história desde a sua fundação, né? Isso tem que somar isso tudo. Mas ele realmente, Vitória Futebol Clube, é um nome forte. O que nós fizemos foi dar uma organização no clube. A única coisa que eu fiz foi isso. A Vitória, lá nós fizemos, lá na época, botamos um contador dentro do clube, que ninguém tinha. É, chamamos um técnico preparador físico, que era o Paulo Pimenta, né? A gente conseguiu vencer, não na sua totalidade, né? Porque você tem surpresas em custos e etc, inflação, mas de qualquer maneira você entregou ao Vitória um lugar ao sol e ele está muito amparado com isso. As pessoas que passaram pelo clube lá são pessoas assim de bom nível, como o Nelson Prete, o Henrique Prete, o Osveraldo Salgado e tantos outros ali, entendeu? Aqueles mais antigos também. Então eu acho que isso tudo dá uma certa credibilidade ao clube, entendeu? Vitória, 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 clube de minha devoção, águia azul sobrevoa, meu sonho... Sem aquele estádio eu não sei realmente o que seria do Vitória. Claro que ele continuaria existindo e etc, mas com muito mais sacrifício. Eu consegui na época 50 sócios amigos meus, médicos e mais ligados, mais médicos, que me davam a importância, naquela época dava de 50, eu não sei, vamos dizer 50 cruzeiros na época, não recordo bem como era. E é dali que a gente podia pagar alguns jogadores. Eu gastei bastante dinheiro no Vitória, mas o Vitória não me deve nada, absolutamente nada. Eu fiz porque eu quis, fiz com prazer, com amor ao clube, etc. E não fosse a idade, eu faria isso de novo. O que eu talvez possa ter deixado lá foi um título de campeão em 72. Depois as obras, né, no estádio, nós remodelamos o estádio na época. Estava já bastante depredado aquela coisa lá, as cadeiras. Como eu falei, fizemos a sede social, fizemos a cancha de futebol de salão e basquete. Né? Eu acho que foi isso que nós pudemos deixar lá. A Vitória sofreu muito para chegar lá. Ele sofreu muito. Sofreu por quê? Sofreu com... a competição dos outros clubes. Ele sofreu muito. Vitória... Mas mostrou a sua força, a sua união e fez a coisa no momento certo. O técnico, preparador físico e o médico, massagista, roupeiro, ele não é um artista, não é o artista do espetáculo. O artista do espetáculo é o atleta de futebol. Eu, como joguei mais de 10 anos no Rio Branco, devo ter ganho em média aí, entre campeonato da cidade e campeonato estadual, uma média de uns 8 a 10 títulos, mais ou menos. Eu entrei no Rio Branco em 67. Só saí do Branco praticamente em 82, exercendo o cargo de supervisor. Fui treinador de júnior, fui treinador de profissionais, fui atleta durante 8 anos. E hoje no Branco, aliás, nos clubes brasileiros não se vê mais isso. Um jogador fica 8, 9 anos numa equipe. Na época, a gente tinha prazer em jogar no Rio Branco. Você tinha... você jogando no Rio Branco, na Desportiva, no Vitória, você era um jogador consagrado aqui no Espírito Santo. Nós éramos uma família, né? Não era nem, não existia nem essa situação de gente e atleta, ou chefe, patrão e empregado. A mais marcante foi o campeonato que nós tivemos em 68, 69, 70, 71 pela equipe do Rio Branco. Foi um campeonato, inclusive, que Jorge Reis ficou como recordista, 1.600 e poucos minutos sem tomar gol. Nós tínhamos uma defesa muito boa. Durante essa trajetória do recorde mundial, e nós tínhamos lá no Rio Branco, os goleiros era eu e Pereira, os lances que passaram, né? O próprio João Francisco, num jogo contra o Corinthians, a bola passou por mim, debaixo da trave, ele salvou de joelho, de irmão, um dia querendo salvar uma bola lá, tinha passado por mim, em Cachoeiro, se eu não me engano,
bola parou na poça d'água, o irmão me chutou, chutou bola, chutou água, chutou tudo. Então, foi muito em função do que o Rio Branco tinha em termos de elenco. Teoricamente, eu era o jogador menos técnico, né? Teoricamente falando. Quando a situação da técnica não resolvia, aí eu era uma pessoa mais forte e utilizava a minha força física para conter os ataques dos adversários. Eu sempre tive uma boa colocação. Eu acho que uma das grandes virtudes que eu tinha, eu tinha uma boa colocação. Eu não tinha altura, eu não era um jogador alto, eu não era um jogador de velocidade, eu era um jogador mais técnico. Então, o que eu fazia? Eu tentava se colocar bem. E como o João e o Wilson Pereira, o Eli, eram jogadores inteligentes, então, normalmente, eles passavam a bola para você e eu tinha essa boa colocação e acabava fazendo os gols. Tinha muitos jogadores bons. Esporte coletivo, é difícil você considerar um só, a não ser o Rei Pelé, que foi o destaque mundial. Mas penso eu que você, com a ajuda dos seus colegas, você chega a muitos lugares mais alto do que aquilo que você está pensando. Então, por isso, bom jogador no Rio Branco, porque eu tive a ajuda dos meus amigos. Os jogadores do Rio Branco não tinha interesse nenhum de jogar na Desportiva. Não é porque ganhava melhor no Rio Branco, porque ia ganhar menos na Desportiva, é porque tinha amor pelo clube. Então, ele não interessava jogar na Desportiva. E a Desportiva, não interessava jogar no Rio Branco, sair da Desportiva para o Rio Branco, Vitória. Existia aquele amor pelo clube. Sou muito grato à Desportiva por tudo que ela me proporcionou e por tudo que ela deixou eu mostrar. Para o público e para as pessoas, aquilo que, na realidade, que eu gostava de fazer, que era o futebol. O que a Desportiva tinha era pouco para condições de dar para os jogadores. Coisas que hoje os jogadores levam de casa, os clubes naquela época davam chuteira, material de treinamento, até uma ajuda financeira para você poder chegar até a tua casa, vir treinar todos os dias. Quando eu vim para a Desportiva, eu me adaptei bem, que eu já tinha parecia que eu já estava entrosado com a equipe, parecia que eu já pertencia à equipe. E eu já cheguei com uma certa liberdade, como se estivesse em casa. E aquilo fez com que eu desenvolvesse um futebol bom. Eu não era um jogador, eu não era desleal. Eu jogava duro na bola. Tanto que eu nunca machuquei um atacante, entendeu? Mas eu gostava de ganhar. Eu vim primeiro, o Jussi veio primeiro, mas depois veio o Edmar, que eram três zagueiros que não importava quem jogasse. E na zaga, o Edmar jogava qualquer lado na defesa. Se eu não tivesse aparecido a Desportiva na minha vida, eu não teria como aparecer para o futebol brasileiro. E tinha uma coisa importante também que é bom citar. Eu comecei a jogar muito cedo e muito cedo também subi profissional. Eu tinha de 15 para 16 anos e comecei a jogar no profissional. Então, o que acontecia? Aquele jogador que tinha uma condiçãozinha melhor, eles botavam no profissional. Eu tive, ao longo da minha carreira, três que eles gostavam, todos os jogos falavam, Evandro, o guerreiro, Evandro, o peito de aço, Evandro, o pulmão de aço, Evandro, o leão do jardim. Então, o que mais pegou foi o quê? Leão do Jardim. Por quê? Pela garra que eu tinha, pela disciplina e vontade de vencer. O assédio dos torcedores era muito. Né? E a gente correspondia, os torcedores, as esportivas. Tanto que, assim, até o campo, o estádio lá, ficava lotado. E eu tive a oportunidade na época, treinador Beto Prestes, que dava oportunidade a jogar. Eu fiquei 8 meses treinando, para se adaptar ao futebol profissional, trabalhando a parte física e a parte técnica. E a oportunidade que ele me deu de jogar foi contra um clássico, já contra a Desportiva.
E nós ganhamos o jogo, e num jogo eu fui um de destaque da equipe. Naquela época do Vitória, vamos dizer assim, não existia briga por posição, não. O cara estava ali porque jogava mesmo. E ele também reconhecia, se não tivesse bem, saía. Era uma turma muito unida, entendeu? Muito unida mesmo, a turma do Vitória. Outro dia eu estava conversando até com o Gessi sobre isso. Era uma família, uma irmandade, né? Naquela época era isso, era a amizade que existia entre os jogadores, a união. Suava muito a camisa. Na Vitória em 62, campeão, dirigido por Paulo Pimenta, que foi um time que ele armou, quase Vitória campeão invicto, é um time só tinha guerreiro. Eu marcava bem, eu atacava bem, eu voltava bem na marcação. Eu tinha a facilidade de fazer lançamentos, de chutar bem uma bola de fora da área. E isso eu acho que facilitava um pouco o meu trabalho dentro de campo. Eu sempre fui muito esforçado, né? Sempre procurei ajudar meus companheiros o máximo possível, né? Olha, a camisa do Vitória para mim foi tudo na minha vida. Eu fui campeão em 1956 e tenho a minha camisa até hoje lá em casa, guardada como uma relíquia. Eu fui para lá com 13 anos, vi toda a minha vida dentro do Vitória, né? Em 71 jogo de Vitória, né? Como eu era um ponta direita, né? Comecei ao ponto direita. Em João Neiva, por um acaso, num treino, me joguei de lateral direito e fui bem, e passei a jogar de lateral direito. Aí fui pro Vitória, mas como tinha um Mota, que era o lateral direito, me colocar de back central, e fui no back central até o 71, até 79. Eu acho que o Vitória teve um passado que, para mim, todo ele marcou bem. Pela maneira com que a gente lidava, a gente jogava, a satisfação, a amizade. Era um momento de satisfação quando a gente se reunia no Vitória. Eu tenho uma família que praticamente está dentro do Vitória. Eu tenho meu tio, e vocês fizeram já até uma entrevista com ele, que jogou da década de 49 a 54. Eu tenho, depois veio eu, né? Aí veio depois o meu primo, jogamos juntos, que é o filho do tio Gessi. E depois, já hoje, tem o meu sobrinho, que é o goleiro do Vitória, né? Faz parte da família também. E agora, logo em seguida, tem o meu filho também, que está lá dentro, joga no infantil. Então, e eu, antes de jogar futebol, eu era torcedor do Vitória. Lembro do Rio Branco com Pereira, Dirmã, Adilson, Edilson e Paulo Afonso, João Francisco, Wilson Pereira e Gato, Zezé, Silva e Neguinho. Nesse time veio depois Baiano, veio Eli e outros grandes jogadores espetaculares. A Desportiva com Adjalma, depois George, teve Edalmo, Simonassi, Roberto Almeida, Alcione, Arley, Wilson Arinos. Teve Diogo nesse time também, que foi para o México. E outros times espetaculares. O Vitória do último título. Azevedo, Mota, Cláudio Machado, César e Alcinho, Luiz Carlos, Firmino, Ebinho, Morango, Zezinho, Bugre, Vomar. Esse time, times espetaculares que a gente viu jogar por aqui. Casa cheia, com gente séria à frente do futebol. O professor Paulo Pimenta. A história mais marcante que eu tenho na minha vida do Rio Branco foi esse título de 85. Eu parei no bar Cobilândia para comprar uma garrafa de champanhe, que eu tinha certeza que o trabalho que a gente tinha feito a semana, eu e meu irmão, eu tinha certeza absoluta que nós éramos campeões em cima da Desportiva. Não sei porquê e como, eu vim parando de Vila Velha, todo bar eu parava, não tinha. Quando chegou ali naquele bar da Cobilândia, eu parei e perguntei, você tem uma champanhe, moço? Ele falou, eu tenho sim, é para comemorar o título do Rio Branco. Aquilo até hoje me... Qualquer jogo, qualquer partida que tivesse disputando dois pontos, ou que mesmo que estivesse disputando a classificação... Cedinho estava no convento. A minha saúde e meu vigor estão no amor, acho, pelo Rio Branco. Enquanto existir Rio Branco, acho que eu vou ser...
Inclusive até falo assim, gente, fiz uma faixa agora recente dizendo o seguinte, enquanto existir um coração, não é minha frase, lógico, né? Enquanto existir um coração jovem, o Rio Branco será eterno. Qual é o símbolo da Esportiva Ferroviária? Era a máquina, a chama Maria Fumaça, não era isso? É o símbolo da Esportiva, porque ela era ferroviária, né? Muito bem. Aí o último exercício, eu mandava a turma da correr aquele trotinho em volta do campo, entendeu? Quando chegava na bandeirinha, porque o pessoal já estava danado, né? Depois, eu estava já, não podia nem respirar. Quando chegava naquela curvinha, falava, todo mundo naquela curva lá falava assim, e assoviar, como se tivesse. Quem quer? Aí a turma vinha atrás e falava, você está ruim demais, não te deu assoviando. Era gostoso, a gente trabalhava com prazer, né? O estádio cheio. Ah, pô, no dia seguinte a gente só olhava o estádio assim, sujeirada danada, aquela lixarada danada, eita. Aí, né? Mas a gente tinha uma pessoa para trabalhar, limpar tudo direitinho, a gente. Era aquele prazer, mas a gente tinha satisfação, porque o time ganhava, né? Era difícil pro time perder. E a minha faculdade na época era à noite. Aí eu corria com a prova, você não vai responder as perguntas, não? Não sei não. Só para assistir o jogo, meu. Já tinha um colega meu esperando lá fora, a gente se mandava pro estádio. E tá aqui. A primeira chuteira que o Giovanni jogou lá fora, no campeonato Lotto, campeonato italiano, ele trouxe essa chuteira e me deu. Ele um dia viu a chuteira e disse, seu Ademar, enquanto, ele não falou Ademar, conheceu Ademar. Enquanto estiver com sua chuteira guardada, eu sei que ela vai ter vida eterna. Nós fizemos um jogo em 92, no estádio do Remo, que nem os grandes clubes do Brasil ganhavam lá naquela época, do Remo. Nós fizemos um jogo lá que nós entramos vaiados no estádio. A torcida bombardeando a gente. Para chegar no estádio era batendo ônibus, querendo quebrar ônibus. A imprensa malhando a gente. Timinho, timinho, timinho. Quando nós entramos foi aquela torcida vaiando, todo mundo malhando. Timinho, timinho, timinho. Nós ganhamos o jogo. 4-3. Uma das grandes atuações. Mauro Soares e Marcelo fizeram os dois gols. Acabou o jogo. A torcida levantou. E aplaudiu a disputa. Marcelo Brito, olha o toque pelo meio. Mauro Soares botou na frente, chegou Luiz Carlos, ela vai entrar. Gol da Desportiva. Aí eu saí daqui, falei, bom, é um jogo, é à noite, eu vou sair daqui ali pelas 2 horas, 2 e pouco, por aí afora, né? Vai dar tempo de eu chegar lá e tal, Nova Venécia, vi que são 240 quilômetros de Nova Venécia. Aí eu saí daqui mais ou menos 12 e pouco, devagarzinho e tal. Quando eu cheguei em Nova Venécia, rapaz, o campo é lá no alto, né? Eu falei, vou dar uma olhada lá em cima, é 5 e pouco minutos, vou dar uma olhada para ver como é que tá as coisas lá, direitinho e tal. Quando eu cheguei lá, rapaz, o jogo tinha sido à tarde. Eu lembro de um caso que ficou bem marcado, que quando eu cheguei lá no Vitória, me falaram assim, olha, o Luiz Carlos é um criador de casa. É esse que é hoje atual técnico do time, né? Ah, na hora de renovar o contrato, você vai ter problema com ele. Eu falei, tá bom. Aí no dia de renovar o contrato, eu chamei ele lá na diretoria e chegou lá e falou, cadê o contrato? Pegou, assinou o contrato em branco. Assinou em branco. O que veio provar a confiança que eles tinham em mim, né? Em 78 nós fomos campeões no torneio em Goiás e em 79 nós fomos à Coreia do Sul, onde nós conseguimos lá, numa disputa com 12 equipes, sagrarmos campeões também lá, praticamente ganhando quase todos os jogos. Tá aí, ó, o Virrio da Saudade. Nós vivemos o futebol do Espírito Santo, conhecemos as histórias do futebol do Espírito Santo e não recorremos a livro passado, não. Nós temos na memória as coisas que perguntarem. Tem dois termos na nossa vida. É você ter prestígio e você ter conceito. Eu prefiro ter conceito do que ter prestígio, porque prestígio você perde. O conceito você não perde nunca. Nós tínhamos credibilidade. Credibilidade porque nós não protegíamos ninguém. Nós fazíamos... o que era da Desportiva era da Desportiva, o que era do Rio Branco era do Rio Branco, o que era do Vitória, o que era da Vale do Rio Doce. Não tinha, ou de qualquer outro clube. O interior a mesma coisa. Nós começamos a fazer um trabalho muito dinâmico em cima da arbitragem. Já no segundo ano, quando eu iniciei o segundo mandato,
tinham, parece, dois ou três árbitros antigos e não tinha mais, só árbitros novos. Olha, o que existia na época era a maior dificuldade para os árbitros, porque quem escolhia os árbitros eram os dirigentes. Reuniam-se na federação e escolhiam os árbitros. Hoje em dia não, hoje em dia não existe mais isso. O árbitro é intocável, existe um presidente de comissão de arbitragem que escala os árbitros e acabou. Pressão sempre existiu e sempre vai haver. Mesmo com toda essa regalia que o árbitro tem hoje em dia, de apenas o presidente da arbitragem escolher, não existe direito de veto, pressão continua existindo e sempre vai haver. O dirigente sempre quer ganhar de uma maneira mais fácil. E depois que eu entrei, acabou o ingresso fácil, acabou a evasão de renda. Você tem uma noção, no meu primeiro ano, eu recolhi 2.000 carteiras que eram dadas a pessoas, amiga do presidente. Como que eu conseguia dinheiro para os clubes? Eu conseguia dinheiro pelo seguinte, porque os clubes que estavam no Nacional, tivemos rendas excelentes. Então 5% era da Federação e 5% da CBD. Eu consegui com o Heleno Nunes que 5% da CBD ficasse na própria federação para auxiliar as viagens, auxiliar as despesas dos clubes que estavam no Nacional. E o que sobrava, eu ajudava os outros clubes, inclusive clubes amadores. O presidente, para fazer alguma coisa, ele teve que criar. Eu era amigo pessoal de João Avelange, eu conseguia muita coisa através de João Avelange. A diretoria que eu formei na federação, com mais o alto nível dos dirigentes, nós chegamos a ter o futebol numa época que foi a melhor época do futebol do Espírito Santo. O futebol capixó pegou fogo em 85, 86, 87, né? Foi quando o Guarapari veio a ser campeão, quebrando a hegemonia da capital. Você ligadão na Espírito Santo, acompanha daqui a pouquinho 15 ingressos duplos. O Rio Branco, se um empate aqui é derrota. Clubes e federação se reúnem de volta. Podia aproveitar melhor aquele corredor do que no passado a gente tinha. Rádio Espírito Santo, Rádio Vitória, Rádio Capixaba, depois surgiu a Gazeta. Os dois jornais principais, aliás, os três jornais principais, que no caso eram a Gazeta, o Diário, já extinto, né? E a Tribuna dava um destaque com bastante amplitude ao futebol do estado do Espírito Santo. Na época havia um repórter que era responsável pela cobertura do Rio Branco, um repórter que era responsável pela cobertura da Desportiva, um repórter que era responsável pela cobertura do Vitória, e as sucursais trabalhavam no interior cobrindo os outros clubes. E os repórteres estavam diariamente nos clubes, e diariamente tinha pelo menos uma ou duas matérias de cada um desses clubes. Se mostrava os gols para todo o Brasil. O Fantástico é gol do Espírito Santo. Em vitória no Espírito Santo, Desportivo e Confiança. Dedé pega o rebote da defesa e manda, veja, de canhota no ângulo. 1-0 Desportiva. Outro dia eu vi uma televisão Record mostrando gol pelo todo o Brasil. Gol do Piauí, gol do Maranhão, e não vi gol nosso. Então o futebol capixaba hoje não desperta a paixão nem dos capixabas. Como é que vai despertar a paixão de quem está fora do estado? Então a imprensa contribui. Com o futebol. A imprensa só não conseguiu salvar o futebol porque a derrocada foi tão grande que a torta do jornalista. Se a imprensa quiser, ela faz. A coisa mais difícil é você abrir um jornal hoje e ver um jogador de esportiva, mesmo do interior, nas manchetes do jornal, não tem. Tem. Falando mal que o Rio Branco está de salário atrasado, que o Vitória não sei quem brigou. Ah, era muito mais gostoso. Você, até quando você era chamado de viado, era gostoso. Porque você tinha um público imenso xingando. Hoje, para uma meia dúzia de gato pingado, você consegue identificar quem xingou. O torcedor reconhece o nosso trabalho. Espírito Santo, que é um trabalho, pelo menos na Grande Vitória, um trabalho único, né? Nós temos a concorrência da Gazeta, mas não é a concorrência que a gente gostaria de ter. A gente gostaria de ter uma concorrência acirrada mesmo, para que a gente possa melhorar também o nosso trabalho aqui. Não está no fundo do poço, não. Quem coloca no fundo do poço são algumas pessoas que se interessam pelo futebol de outros estados que não tem nada a ver com a relação cultural histórica do futebol capixaba.
Enquanto não houver essa mudança e o nosso presidente da federação haja como presidente da federação do Estado do Espírito Santo, o nosso futebol é daí para pior. Meu Deus do céu, há 18 anos nós não temos uma final com os dois clubes mais importantes que nós temos aqui, rapaz, que é Rio Branco Desportivo. Há 18 anos que não tem uma final com o Rio Branco Desportivo. Que é isso, minha gente? Só aqui que acontece um troço desse. A gente tinha uma necessidade de interiorizar o futebol do Espírito Santo. Havia uma centralização só no Desportivo e Rio Branco ganhando os títulos. A gente levou esse futebol para o interior. Praticamente todos os clubes, nos 6 anos da minha administração, profissionalizamos o futebol, normalizamos o Tribunal de Justiça, a Comissão de Arbitragem. A arbitragem está caindo de uma maneira vertiginosa. Você vê que antigamente no Espírito Santo nós tínhamos 10, 12, 15 árbitros, apto até qualquer clássico. Hoje em dia, nós temos com capacidade. E você apita um jogo aqui hoje, a semana que vem você está apitando de novo, na outra semana você está apitando de novo. E no outro estado você vai lá, apita um campeonato de jogo, campeonato brasileiro, ninguém te conhece, você faz seu trabalho, volta lá, eu acho daqui a 2, 3 meses, se voltar. Eu critico e aponto solução. Eu apronto solução. Eu só não critico, não. Eu dou solução. Qual é a solução? Para uma reforma, uma reciclagem com os treinadores do futebol capixaba, com um monte de dirigente que não sabe nada, que não tem um vale transporte no bolso e se diz dirigente de futebol. Eu acho particularmente que o Marcos Vicente é uma pessoa que eu respeito como cidadão, como homem, como pai de família, como deputado federal, tem serviços prestados ao Espírito Santo, mas eu acho que ele já deu a cota dele. As pessoas, sabe, cobram muito da federação, cobram clubes e tal. Tudo bem, mas é preciso que cada um assuma a sua atitude, assuma o seu compromisso. Veja bem, o apoio da federação, a federação pela lei, ela tem que regular e aplicar as normas do futebol. Ela não tem que construir estádio, ela não tem que construir nada, ela tem apenas que gerenciar a organização do futebol e fazer a bola rolar. O Marco Vicente faz parte de uma estrutura do futebol, que é uma estrutura dirigida pela CBF, que é uma estrutura totalmente viciada, que é uma estrutura de manutenção do poder, de utilização do futebol em benefício próprio, e Marco Vicente é parte dessa estrutura. O que eu acho, assim, a gente não pode, o que a gente tem que fazer é botar a política a serviço do futebol, não botar o futebol a serviço da política. Essa que é a chave. Eu acho que a partir do momento que você bota a política a favor do futebol, eu não vejo problema nenhum. Eu não vejo ninguém elogiar, não. Eu só vejo gente dizer que foi candidato porque queria ser deputado, foi candidato porque, sei lá, eu não sei o que é de verdade. Eu não sei se ele está lá com boas intenções ou se não, nunca conversei com ele a esse respeito. Agora, é um cara que predispôs a ser candidato. E se os clubes que põem tira, como me colocou 3 vezes e me tirou, e botou vários, vai botar outros, né, na presidência. E o erro não é só do presidente, não. Os clubes estão todo mundo junto. É um balaio de gato só. Da mesma forma que eles discutem o interesse dos clubes, nós discutimos o interesse da aplicação das regras do jogo, da aplicação das regras legais que o Estatuto do Torcedor me obriga a aplicar, que as normas do Grande Futebol Brasileiro me obriga, que o Estatuto da CBF me obriga, que o Estatuto da Federação me obriga a aplicar. Independente disso, bater de frente ou não, nós temos que cumprir. O medo de represália. E o presidente da federação, se quiser, tem realmente represália com os clubes. Entendeu? Então, o Vitória tem medo, a Desportiva tem medo, o Rio Branco, coitado, que é o mais corajoso de todos. Mas todos eles têm medo de represália. E ele é capaz de fazer represália. Quem sabe a federação tinha que ajudar um pouco mais, não ajudou. Né? Quem sabe a federação tinha que brigar um pouco mais, não brigou. Mas quem sabe o clube também tinha que contratar mais um jogador e não contratou. Quem sabe o jogador também... ao invés de se esforçar, mas não se esforçou. Então, acho que a culpa foi de todos nós. E a federação, especificamente, qual foi a culpa dela, eu não sei. Mas, com certeza, posso garantir que teve culpa. O que existe é um resultado dentro do campo, a nível de competições nacionais, que está, digamos assim, atrapalhando o futebol do Espírito Santo. Eu acho que nós precisamos urgentemente voltar a disputar o Campeonato Brasileiro da Série B. Nós tínhamos 2 representantes. Nós éramos felizes e não sabíamos, né? Hoje, a lei não permite mais
você fazer o upgrade, você fazer a influência política para passar da série C para B sem ser como hoje o concurso público. Concurso público é obrigatório. Para você entrar no serviço público, você tem que passar pelo concurso. Então, para você entrar na série B, você tem que passar pela série C. Para você entrar na série A, você tem que passar pela série C, pela série B e chegar à série A. Não há mais como ninguém apadrinhar ninguém. O futebol capixaba e o brasileiro estão vivendo de dirigente sem condicionamento para ser. São cartolas que não sabem nada. São cartolas que não têm conhecimento nenhum, nem de administração, principalmente de futebol. São torcedores com carimbo de presidente e diretores. Os dirigentes antigos tinham mais credibilidade. E também tinha um poder aquisitivo maior. Quando não tinha patrocínio, eles mesmo injetavam, que naquela época não tinha propaganda em camisa, não tinha nada. Era mesmo um futebol profissional feito com amor e com amadorismo, né? Eles mesmo injetavam do próprio capital deles. Hoje não, hoje é mais difícil fazer. As pessoas não acham que futebol no Espírito Santo não dá retorno. Eu fui convidado em 96 por Elivaldo dos Anjos para assumir a vice-presidência de futebol do Rio Branco, porque naquele momento ele se encontrava sozinho à frente do clube, tendo que conduzir o elenco e a parte administrativa do clube, e tinha a função dele de deputado, que demandava muito tempo, e ele não tinha ninguém que pudesse assumir essas responsabilidades por ele, pelo clube, e eu fui para o Rio Branco. As administrações do Rio Branco não foram com muita transparência, né? com pessoas que levem credibilidade. Alguns tiveram, né? Por exemplo, o conselheiro Anivaldo dos Anjos, mas outros que ele foi assessorado foi muito mal, e isso prejudicou muito a imagem do Rio Branco. Então você vê hoje dirigentes de clubes que não sabem e não querem, muitos nem que sequer se dão ao direito de conversar com o atleta, conversar com o treinador, querem posar de presidente, querem posar de vice-presidente de futebol, de diretor do clube. Eu acho que está faltando mais ousadia e mais união dos dirigentes, porque os dirigentes colocam a rivalidade dentro do campo, para fora, quando você vai votar na federação, o que o Rio Branco vota, a Desportiva vota o contrário, assim vice-versa. Aí não, chega no final que o interior chega unido, e por isso que os times do interior sempre estão sendo campeão. A Desportiva Ferroviária é um clube social lá atrás que tem os seus objetivos, e a Desportiva Capixaba é uma outra empresa. Mas no futebol, poxa, nós somos admiradores, sucessores realmente da Desportiva Ferroviária, e procuramos trazer realmente tudo de bom que nós enxergamos na história da Desportiva de novo. Com a situação que a gente tinha na Desportiva, a gente tivesse uma ajuda financeira, na época a gente nem pensava em tanto, 50 mil se tivéssemos por mês, era suficiente para fazer um grande futebol na Desportiva. E a gente não conseguia. E a empresa da Vila Forte, a distribuidora Franel, acenou com isso. Uma empresa que ia bancar esse futebol, que ia investir no futebol para colher os louros futuros. E a gente acreditou nisso. Em 1998, no final de 98, com a edição da nova lei em que regulava o futebol profissional de uma forma diferente aos moldes de uma empresa, nós entendemos que seria um momento interessante de fazer um investimento, e aí fizemos uma proposta inicial à Desportiva Ferroviária, no qual, se eles tivessem interesse em fazer uma sociedade patrimonial completa, onde entrasse o estádio, inclusive o controle passasse às mãos do nosso grupo, assim nós iniciaríamos a negociação. Eu, particularmente, acredito que a Desportiva ainda vai se erguer nessa sociedade que nós fizemos. Houve, inicialmente, uns desencontros, eles ficaram revoltados com torcedores que começaram a xingar, esculhambar e tal. Acho que eles não estavam acostumados com isso, não esperavam isso e ficaram decepcionados. Mas acho que a tendência é que eles voltem a acreditar no futebol.
Olha, a situação do Vitória hoje é meio complicada, né? Até porque não tem nada. Eu peguei o Vitória praticamente a zero, né? Um Vitória para mim falido, né? E graças a Deus aí, com as parcerias, com as pessoas, com a credibilidade, né, que a gente possui na praça, a gente está tentando aí resgatar algumas coisas aí que no longo do tempo aí os presidentes perderam. A nossa receita é muito diminuta, né? E a gente tinha algumas parcerias, nós acabamos perdendo essas parcerias, né? E a coisa ficou bastante difícil, mas nós estamos trabalhando agora com o Paulo César, já tem outras parcerias engatilhadas, né? Alguns convênios para a gente fazer, e se Deus quiser nós vamos colocar o Vitória novamente no trilho. Hoje os presidentes, eles não ligam para o patrimônio e tampouco para as categorias de base. Então, para a gente tirar o Vitória, alavancar de uma vez por todas, é preciso ter parceria, talvez terceirizar algumas coisas, para tentar a gente levantar e dar um nome, né? Manter o nome do Vitória. Todo dia eu passo no Vitória, no dia que eu não vou no Vitória, eu me sinto mal. E graças a Deus a minha esposa me apoia muito nisso, meu filho, ele sabe que eu gosto disso, então eles me dão todo apoio. Enquanto eu tiver força, eu vou continuar lá dentro, lutando, brigando para o nosso clube crescer. E na realidade o presidente tem que ser mais ágil, ele tem que procurar recursos, ele não pode ficar parado e tentando vir cair do céu, a gente tem que correr atrás. Então, graças a Deus, né, eu estou tentando isso aí, correndo atrás para tentar aí a parceria e com certeza tirar o Vitória do Victor. E o Vitória, eu penso que no dia que o Vitória tiver uma estrutura de clube, aí vai ser muito fácil manter o time, né? Porque você tendo um clube, você tem uma estrutura forte para sustentar o futebol. Quando eu vejo, sabe assim, um pai levando um filho para o estádio com a camisa de um clube do Espírito Santo, eu sou emotivo, eu já estou com vontade de chorar. Porque eu tenho um filho meu que eu falo para ele, é uma sunga minha, cara, do Rio Branco. Pô, ele aprende a torcer, cara, pelo Espírito Santo. Meu filho não fala que é botafoguense, ele fala que é riobranquense. Eu trabalho no SESI e eu observei nas crianças, na hora do recreio, que nas conversas com as crianças, eu observei que ninguém falava do futebol capixaba. Era Vasco, Flamengo, Fluminense, Atlético, Cruzeiro, Inter, e não das equipes do Espírito Santo. E eu comecei a questionar aquilo, perguntar qual é o seu time de futebol, para um, qual é o seu time de futebol? E ninguém me respondia diretamente do futebol capixaba. Então, acho que nós temos que ter um pouco de vergonha na cara, nossa imprensa, as pessoas que trabalham com futebol, dirigentes, sentar e trazer esse bairrismo de volta, porque é isso que movimenta o futebol. O capixaba é ligado ao futebol carioca. Então, ele dá preferência ao futebol carioca, não adianta. Eu quero narrar futebol para 2 mil, 3 mil pessoas no estádio, 4 mil pessoas. Eu não quero chegar num campo e ver Desportiva Estrela, né, com 10 gatos pingados e tendo na televisão Palmeiras e Grêmio, Corinthians e Santos, Flamengo e Vitória da Bahia. A gente está tentando aí, essa questão dos horários, tentar tirar da televisão, né, o domingo de manhã foi uma saída, foi legal, o sábado à tarde tem sido bom, mas é preciso que o torcedor dê uma chance a esse futebol também. Você não pode mandar no sentimento de ninguém. O cara gosta do Flamengo, gosta do Vasco. Agora, você tem que fazer ele gostar da Desportiva, fazer ele gostar do Rio Branco. Como é que você vai fazer ele gostar? Trazendo ele para dentro de campo. Se você não trouxer o torcedor, como é que você vai mentalizar o torcedor e dizer que o nosso futebol é bom se ele não vai vir ao estádio? E para vir ao estádio, você tem que fugir da televisão. Para mim representa tudo, representa é uma paixão para mim. É uma paixão, mesmo na vitória ou na derrota. Aquelas paixões que você não esquece e que você não consegue abandonar. Aí eu não admito que ninguém fala contra Rio Branco dentro da minha casa. Né? E assim eu vou vivendo, torcendo para Rio Branco, que a minha alegria mais é ver Rio Branco jogar. Nós revolucionamos o futebol capixaba com aquelas gozações, com aquelas brincadeiras de fazemos boneco da Desportiva com o boneco do Rio Branco trepado nele, agarrado por trás. Bandeiras que a gente tomava da torcida para queimar e eles tomavam a nossa para queimar também. Muito papel, muito talco, muito foguetório.
de repente fazia com que a gente criasse uma expectativa em cima dos jogos do Campeonato Capixaba. A rivalidade era muita. Você vê que o jogo do Esportivo Rio Branco, se era daqui 15 dias, a televisão já estava em cima, o rádio já estava em cima, e nós íamos para as rádios e mexia com o torcedor do Rio Branco, falava que eles não eram de nada, que era freguês. Eles mesmos iam para outra rádio, falavam da gente também. Então eu criava aquele clima, sabe, que quase insuportável, né? Mas o que fazia é lotar o estádio. Olha, ganhar o Rio Branco para mim é a melhor satisfação que eu tenho na vida. Porque eles são muito bobos, bicho. Já vem de família, você nasce já habituado a ouvir aquele... Vai ouvindo Desportivo, Desportivo, vem, frequenta o estádio quando criança e aí vai crescendo a paixão, né? Vitória está, eu estarei com Vitória até o fim. Enquanto eu conseguir andar, quando eu conseguir caminhar, eu estou com Vitória. Sempre estive acompanhando o Vitória por ser o único time da capital. Aí já desde moleque já acompanho sempre o Vitória. Quem ama verdadeiramente o seu time, cara, não vai ser a ausência de títulos ou as más fases que vai afastar. Pelo contrário, acho que no momento de dificuldade, a gente teve na segunda divisão tem alguns anos aí, e a gente percebeu que a torcida ficou mais unida e mais forte na época. Então, não é dificuldade que espanta o torcedor, não. É, pelo contrário, acho que o cara que realmente ama o clube, no momento difícil, é que ele mostra esse sentimento. Complicado, o futebol aqui veio de uma decadência muito grande, né? Dos anos de 81 para frente, o futebol aqui é uma coisa maravilhosa. Então o futebol capixaba, apesar das suas deficiências, ele ainda nos dá condição, mesmo que mínima, para a gente atuar, para a gente fazer com as coisas com um pouco de alegria ainda. Acho que o jogador de futebol ele tem que colocar na cabeça, porque o treinador, ele dá o treinamento dele, preparador físico, mas o jogador sempre precisa de uma coisa a mais. Porque ainda tem jogadores com gabarito para, digamos assim, entrar numa Série C e resgatar o futebol capixaba para Série B, Série A do futebol brasileiro. Só assim que eu acho que vai dar um empurrãozinho a mais no nosso futebol. A gente precisa e muito da ajuda da imprensa, né? Que façam propagandas para que a gente possa ter esse respaldo, para que possa criar ídolos, né? Que a imprensa cria ídolos, que faça tudo certinho, porque que traga de volta o torcedor que na década de 70 lotava o estádio aqui, que o futebol era muito mais empolgante, da década de 90. Que eu, no caso, cheguei a pegar e pô, a gente jogava só com casa cheia. Hoje, aqui no estado, a gente mesmo, as próprias pessoas, botam o futebol do estado desacreditado. Mas só quem pode tirar, desfazer disso aí, somos nós mesmos. Profissional, ele tem uma imagem e você tem que cuidar da sua imagem. E eu sempre me cuidei, nunca fui de perder a noite, nunca fui de ficar aí de bobeira, sempre treinava para casa e sempre descansando, me recuperando. E sou um cara que dentro do estado aqui sou respeitado pelos meus colegas. E o mais importante é que você procura fazer um plantel que na hora que você precisa do plantel, na hora que você precisa daquele jogador, ele possa estar pronto para te ajudar. Não aquele jogador que às vezes quando as coisas começam a ficar difíceis, começa a querer dar corpo mole. Então acho que isso é muito importante para um jogador. Você tem que saber que você hoje, se você estiver naquele clube, você tem que defender aquela cor daquele clube.
jogadores, eles estão sempre correndo atrás, querendo jogar. Eu acho que está faltando mais mesmo, até mais campeonatos mesmo aqui no futebol aqui no Espírito Santo, que são poucos, só tem mesmo o campeonato estadual da primeira e da segunda divisão. Depois, a maioria dos clubes tem que fechar as portas. Se desse uma sequência de pelo menos fazer um campeonato capixaba, depois inventasse o nome de alguma taça, um outro campeonato, né, se disputasse, pelo menos até pro próprio jogador identificar com a torcida, né? Às vezes você chega no estádio assim, o torcedor, pô, não sabe nem quem é aquele ali, não sabe. Eu acho que o futebol capixaba, o que acontece muito, tem muitos jogadores bons que vêm aqui e às vezes o rapaz, quando começa a estourar, já logo lá para fora. O jogador, ele tá mais aqui procurando mesmo esse objetivo, que é buscar uma competição fora do estado, né? Um time fora do estado para cair num grande centro e procurar se valorizar cada vez mais. Jogadores de futebol, principalmente capixaba, eles não são totalmente profissionais. Não por culpa do jogador, porque os clubes não oferecem condições do cara estar vivendo só dentro do futebol profissional. Nós temos exemplo aí, principalmente aqui dentro do Vitória, de jogadores que têm seus empregos fora e têm um horário para vir treinar. Às vezes não pode treinar período integral. O nosso grande problema aqui é infraestrutura. Acho que nos tempos atrás, não muito tempo atrás, o nosso futebol tinha mais respeito. Eu acho que o mais importante que os clubes e até as grandes empresas que gerenciam os grandes clubes deveriam colocar profissionais mais competentes nas bases, ao invés de pensar somente no produto da venda imediata, fazendo desaparecer dessa forma os grandes talentos. Mas é claro que a gente precisa, cada dia que passa, se profissionalizar mais, treinar muito mais, se dedicar muito mais, para que dentro de campo, quando você tiver as condições, você conseguir fazer do futebol capixaba realmente não um exportador, mas um futebol que dê prazer em assisti-lo. Todo mundo aí no vermelho, né? Tá todo mundo que devendo, uma coisa triste. Pois bem, então o que é coisa? Porque não planeja, gente. Então é que eu falo sempre, voltando àquela frase: organização, disciplina e planejamento. E eu acho que o futebol capixaba, ele tem que se organizar, porque senão daqui a pouco não vai ninguém mais para o estádio, aqui na Grande Vitória principalmente. E aqui, rapaz, parece que ninguém tem compromisso, sabe, com o nosso passado. Eu acho que o último grande ídolo a ser formado, além de China, além de Douglas, do China no Rio Branco, Douglas no Vitória, Giovani na Desportiva, eu acho que nós não tivemos assim, feito em casa, nenhum grande ídolo que precisava que acontecesse, porque a identificação, do verbo haver aí, a identificação da torcida com aquele jovem que surgiu nas categorias de base, ascendeu ao time principal. E o mais importante de tudo isso aí, é de que esse valor, ele pode representar um ganho para o clube. Para formar ídolo, você tem que ter a mídia. Eu, Rui Monte, criei vários ídolos no futebol do Espírito Santo, porque eu botava na mídia. Eu era do jornal A Gazeta, era diretor da equipe de esporte da rádio e era editor de esporte da TV Gazeta. Eu vejo que muitos clubes, muitos centros de fora do estado, eles vêm buscar jogador aqui. A gente tem o principal, tem esse talento aqui. E não sabe aproveitar. Veja bem, a Copa Gazetinha, que a gente criou em 75, ao longo desses anos todos, ela foi se consolidando, né, e passando a ser uma competição importante, né, eu acho que até da categoria no cenário brasileiro, e ela começou a revelar jogadores. Acho essa Copa, desculpa, um verme. Então, não, sabe, o futebol, eu queria ver a federação ter peito
Federação de Futebol ter peito de federar, todos esses atletas que disputam essa Copa. Entendeu? Isso é a doença do futebol capixaba. Isso é a doença. Os garotos estão saindo daqui, os garotos não passam por nenhum clube aqui. Que hoje a Federação de Futebol obriga os clubes profissionais a manter paralelo o Campeonato Estadual de Juniores, a primeira divisão, a manter no segundo semestre o Campeonato Estadual de Juvenil, a participar do Campeonato Estadual de Infantil, para que possa o atleta ter uma sequência, né, nas competições oficiais e ele ser federado. Quer dizer, na verdade, o nosso atleta sai muito jovem do Espírito Santo, essa é uma verdade. Mas nós não podemos esconder, não podemos deixar de dizer que, ao mesmo tempo que ele sai cedo, aqueles que ficam, eles ficam porque, às vezes, por falta de condições de sair, ou porque, às vezes, também ele não teve condições na sua equipe. Com o surgimento desses atletas, é lógico que os grandes times que passaram a conhecer o nosso projeto passaram também a mandar seus olheiros para cá, para os nossos grandes eventos, e ali começaram a pensar, a pegar esses jogadores. Hoje eu estou meio cético com o futebol capixaba, por quê? Eu costumo, alguns amigos que me procuram, falam, pô, leva meu filho para treinar em tal lugar. Eu falo, olha, você quer que seu filho jogue futebol? Tira daqui. Porque a única maneira dele jogar futebol aqui é dele continuar os estudos, fazer uma faculdade. É o que, hoje que eu penso que o futebol capixaba dá a condição. Muitos pais, por exemplo, não permitem, não deixam os filhos deles se inscreverem em times que são filiados, por exemplo, à federação. Eu acho que todo clube capixaba tem que pensar nisso. Trabalhar a parte de estrutura, dando condições para o atleta se desenvolver para poder ter o futuro melhor. Na história da Copa Gazetinha, a Desportiva Ferroviária, não a capixaba, né? Ela foi o clube que mais se beneficiou da Copa Gazetinha. Por quê? Porque além dela ter sido uma fundadora da Copa Gazetinha, ela participou da criação da Copa Gazetinha, ela recrutava esses meninos, mandava olheiros. Para se tornar um grande atleta aqui não é fácil, porque eu acho que os jogadores têm poucas condições de trabalho, principalmente nos outros clubes. A Desportiva está dando as condições para o atleta se tornar grande. Eu acho que o clube estruturado hoje no futebol capixaba, em termos de trabalho de base, acho que a Desportiva está em primeiro lugar. Se não trabalhar o trabalho de base, não adianta fazer time de aluguel, como acontece nos outros clubes que estão acontecendo. Trabalho 4 a 6 meses, depois fecha as portas. Isso, cada vez mais o futebol capixaba vai acabando se continuar desse jeito, se não trabalhar a prata da casa, trabalhando o ano todo. Por que você começou a jogar bola, Felipe? Para me desenvolver mais, porque tinha nada para me fazer nas áreas de lazer. Aí meu pai colocou para mim também desenvolver e ajudar na minha saúde mais. Você pretende continuar aqui na Desportiva? Primeiro continuar aqui na Desportiva. Por que você veio para cá? Porque aqui é a melhor escolinha. Por que você quer ser jogador de futebol? Porque dá futuro e paga bem, mas não jogando na Desportiva, Rio Branco, jogando nesses clubes melhor que paga mais. Quais? Flamengo, Botafogo, deixa eu ver, Vasco. Qual a sua habilidade? Minha habilidade é de bravo. Bom. Quero saber de você se você pretende continuar aqui na Desportiva ou se você pretende daqui ir para outro estado, outro time, Flamengo, Botafogo, Vasco, Fluminense. Aqui mesmo. Você pretende continuar aqui? Por quê? Ué, porque eu acho melhor aqui. O que você faz dentro do campo que o pessoal fala que você é bom? Digo, uai. Você vai ser um dos maiores craques aqui do estado? Não sei. Por que você
por que, que você é considerado craque aqui do seu time? Eles que falam, não sou eu.